every day convince myself of everything I can and can't believe. Abused, confused. Every day you feel every crime. Just stare out in the space and wonder why. Afraid, deranged. Meu nome é Alan Andrade, tenho 18 anos. Sou atleta amador de surf e vou contar um pouco da minha rotina aqui. Estou aqui na academia Ironman, onde eu treino. Com muita dificuldade, eu comecei a surfar aos 5 anos, quando meu primo me incentivou. Fui me interessando e tudo, aí já comecei a ver pelo lado profissional, comecei a competir. Em 97 fiz minha primeira competição, fiquei em terceiro lugar no campeonato. Vim a ser campeão baiano aí no ano de 2000 e aí comecei a entrar no circuito brasileiro amador, circuito baiano, desde 2003 aí. Fui 2004, já fui o quarto melhor da iniciante e o quarto melhor da júnior, se não me engano também. 2005 eu fui o terceiro melhor da mirim e o sétimo melhor da júnior. Circuito baiano, fiquei em 20º no ranking da Marizia Brasileira de Surf Amador. Chegando em 2006, cheguei a conquistar o título de campeão baiano da categoria mirim e 2007, título da categoria júnior, campeão baiano júnior. E estou procurando fazer mais aí, lutando, acreditando. Infelizmente eu não tenho um patrocínio fixo que possa me bancar em todas essas competições aí. E no ano de 2007 também, fiz uma final na Brasileira Amador, foi a última etapa lá no Espírito Santo, em Jacaraípe. Fiquei em quarto e subi no pódio lá com o Bandeira da Bahia representando muito bem também. E assumi a sétima colocação no ranking brasileiro, categoria júnior. No ano de 2008, eu tenho um sétimo na categoria Open e um quinto na categoria Open. E tô com esperança aí de ser campeão brasileiro esse ano e vestir a camisa da seleção brasileira no circuito mundial e no Pan-Americano que vai acontecer aqui na Bahia, na Praia de Telamar, em Salvador. Nunca tive um patrocínio de bico, ou seja, patrocínio fixo que tenha contrato ou papel assinado para que venha bancar todos esses custos que eu tive de lá até aqui. Então, a única oportunidade que eu tive foi com a Backdoor Surf Shop. E geralmente, assim, eu costumo gastar em torno de 800 a 1.200 reais por etapa, só com passagens e alimentações, às vezes. E pagamento de taxas e voos e tudo. E isso tudo acrescenta mais no bolso e com certeza pesa, né? Mas eu continuo acreditando aí, vou correr atrás e também procuro mostrar meu trabalho aí fora d'água. Não, acho que o atleta hoje em dia não tem que ser só dentro d'água, chegar lá e pegar a prancha debaixo do braço e surfar. Ele, acho que ele tem que se preocupar com o condicionamento físico dele. Tem que procurar saber bastante sobre o corpo humano, onde é que vai sua resistência, até onde você aguenta. Então, faço um trabalho muito importante aqui na academia com o meu personal aí, João Soares. Ele faz um trabalho excelente aí, cara muito profissional, formado em educação física. E continuo acreditando aí que a gente vai crescer daqui a alguns anos, pode demorar, mas a vitória aí para Deus já é certa, né? Acho que com Deus nada é impossível. Então, trabalhando aí. E aí ele vai falar um pouco sobre esse treinamento que a gente tem e os resultados que a gente tem alcançado até agora.